clientes da Tula Móveis, tudo bem? Hoje eu vou mostrar para vocês um lançamento, olha que novidade. É o Buffet Wolf, ele é todo de madeira, em laca branca, e o tampo e os pés em madeira, também na tonalidade amêndoa e com puxador metálico. A gaveta é ótima, tá? Super funda. E as portinhas também são uma gracinha, cabe bastante coisa aqui dentro. E é pra fazer uma decor mais clean, pra quem gosta de móveis brancos. E olha isso, a cristaleira combinando. Muito lindo, né? Então, pra quem curte móvel branco, já achou. A entrega é imediata. Só mandar mensagem pra gente. Aproveitem!